E fala galera, beleza? Aqui é o Gregory trazendo mais um vídeo comentado pra vocês. Hoje eu tô aqui com o Marcos, essa menina gatinha aqui. A gente vai jogar o Splig, ver se a gente consegue ganhar. E vamos aí, enquanto não começa, eu vou dar um corte aqui no vídeo, galera. Eu vou mandar pro YouTube, Eric. Pera aí. Tu sabe cortar vídeo, Marcos? Ah, então você me ajuda na edição, porque eu não sei de porra nenhuma. Ei, Lucas, não fala nada aqui não, que eu tô gravando, tio. É porque eu tinha esquecido de botar a qualidade, porque eu falei que ia tirar o 1080p, aí eu tirei e não botei no lugar, por isso não tava gravando nada. Ó, meu FPS, ó, 65, velho. Ó, até que tá bom. Ó, os caras dando em cima de tu, velho. Botei aqui, galera, e vai começar aqui o Splig e vamos ver se a gente consegue ganhar. Não. E vamos ver se a gente já caiu aqui a primeira. Vamos derrubar alguém. Aí, tentando me derrubar aqui. Não vou deixar, não. Aí caí já. Tô na última aqui. E vamos ver se a gente sobrevive. Porque senão esse vídeo não vai pro YouTube. E a Bia vai ganhar, porque ela é boa em tudo quanto é minigame. Esse cara aqui, safado. Vou ficar dando um rolê aqui. Porque eu não quero morrer rápido e travou. Tem um cara atrás de mim. Vamos derrubar aqueles caras ali. Nossa, eu tô dando umas travadas aqui, mas no vídeo eu vou me esforçar aí nas edições pra arrumar. Porque ficar travado aí pra vocês é ruim, né? E eu morri. Agora que a gente morreu, vamos olhar a Bia. Bia, você já morreu? Ah, então vamos finalizar o vídeo por aqui. Tchau, falou galera. Fiquem bem. Tá, deixa eu ver se gravou aqui certinho. Tá ouvindo?